a missa é uma oferta. E é uma oferta que se faz cotidianamente. É uma união, é uma elevação, é uma meditação. E nós, como representantes do governo brasileiro perante a Santa Sé, pensamos que é o momento apropriado para que essa união, para que essa meditação, que essa oferta e que essa celebração possa se fazer juntando toda essa grande comunidade de religiosos, de religiosas, de leigos, sacerdotes que estão em Roma e que tem nesse 7 de setembro, que esse ano, por circunstâncias fortuitas, tivemos que fazer no 8, se vêm reunidos e lembrando, não é, aquilo que o patrono da diplomacia brasileira, o Barão do Rio Branco, adotou como lema pessoal. Dizia o Barão: ubique patriae memor. Onde quer que eu esteja, eu estou lembrando da minha pátria. Não é? E aqui nesse colégio nós nos reunimos, a missa, as palavras, o hino nacional, o congraçamento. É uma maneira que nós temos de nos sentirmos mais próximos de onde todos nós viemos e esperemos todos voltaremos.